Sétima. Macumba. Macunaíma estava muito contrariado. Não conseguia reaver a Muiraquitã e isso dava ódio. O melhor era matar Piaimã. Então saiu da cidade e foi no mato fulano experimentar força. Campeou légua e meia e afinal enxergou uma peroba sem fim. Enfiou o braço na sapopemba e deu um puxão para ver se arrancava o pau, mas só o vento sacudia a folhagem na altura, porém ainda não tenho bastante força. Não, Macunaíma, refletiu. Agarrou num dente de ratinho chamado CRO, fez uma bruta incisão na perna, de preceito para quem é frouxo e voltou sangrando para a pensão. Estava desconsolado de não ter força. Ainda e vinha numa distração tamanha que deu uma topada. Então de tanta dor o herói viu no alto as estrelas sem entre elas. Enxergou Capei minguadinha cercada de névoa. Quando mingua a luna não comeces coisa alguma, suspirou. E continuou consolado. No outro dia o tempo estava inteiramente frio e o herói resolveu-se vingar de Venceslau Pietra dando uma sova nele para esquentar. Porém por causa de não ter força tinha, mas era muito medo do gigante. Pois então resolveu tomar um trem e ir no Rio de Janeiro se socorrer Exu Diabo, em cuja honra se realizava uma macumba no outro dia. Era junho e o tempo estava inteiramente frio. A macumba se rezava lá no mangue no Zungu da tia Ciata, feiticeira como não tinha outra, mãe de santo famanada e cantadeira ao violão. Às 20 horas. Macunaíma chegou na biboca levando debaixo do braço o garrafão de pinga obrigatório. Já tinha muita gente lá, gente direita, gente pobre. Advogados, garçons, pedreiros, meias colheres, deputados, gatunos, todas essas gentes, e a função ia principiando. Macunaíma tirou os sapatos e as meias como os outros, enfiou no pescoço a milonga feita de cera de vespa, tatucaba e raiz seca de assacu. Entrou na sala cheia e, afastando a mosquitada, foi de quatro saudar a candomblezeira imóvel, sentada na tripeça, não falando um isto. Tia Ciata era uma negra velha, com um século no sofrimento, já vevó e galguincha com a cabeleira branca esparramada feito luz em torno da cabeça pequetita. Ninguém mas não enxergava olhos nela, era só ossos de uma compridez já sonolenta pendependendo, pro chão de terra. Vai, um rapaz filho de Oxum, falavam, filho de Nossa Senhora da Conceição, cuja macumba era em dezembro, distribuiu uma vela acesa para cada um dos marinheiros, marceneiros, jornalistas, ricaços, gamelas, fêmeas, empregados públicos, muitos empregados públicos. Todas essas gentes, e apagou o bico de gás alumiando a saleta. Então a macumba principiou de deveras, se fazendo um sairê para saudar os santos. E era assim, e na ponta vinha Ogã, tocador de atabaque, um negrão filho de Ogum, bexiguento e fadistas de profissão, se chamando Olelê Rui Barbosa. Tabaque mexia. Acertado num ritmo que manejou toda a procissão. E as velas jogaram nas paredes de papel com florzinhas, sombras tremendo vagarentas. Feito assombração. Atrás do Ogã vinha a tia Ciata quase sem mexer, só beiços puxando a reza monótona. E então seguiam advogados, taifeiros, curandeiros, poetas, o herói, gatunos, portugas, senadores, todas essas gentes dançando e cantando a resposta da reza. E era assim. Veamos Sarravá. Tia Ciata cantava o nome do santo que tinham de saudar e vê. Ó Olorug. E a gente secundando. Veamos Sarravá. Tia Ciata continuava. O boto tucuxi. E a gente secundando. Veamos Sarravá. Docinho numa reza muito monótona. O Iemanjá. Anamburucu. E Oxum. Três mães de água.
Veamos Saravá. Assim. E quando a tia Seata parava gritando com um gesto imenso. Sai Exu. Porque Exu era o diabo coxo, um capiroto malévolo, mas bom. Porém para fazer malvadezas, era um tormento na sala uivando. Exu. Nosso Padre Exu. E o nome do diabo reboava com estrondo diminuindo o tamanhão. Da noite fora. O sairê continuava. Ó Rei Nagô. Veamos Saravá. Docinho na reza monótona. Ó Baru. Veamos Saravá. Quando senão quando tia Seata parava gritando com um gesto imenso. Sai Exu. Porque Exu era o pé de pato, um Jananaíra malévolo. E de novo. Era o tormento na sala uivando. Exu. Nosso Padre Exu. E o nome do diabo reboava com estrondo encurtando o tamanho. Da noite. Ó Oxalá. Veamos Saravá. Era assim. Saudaram todos os santos da pagelança, o boto branco. Que dá os amores Xangô, Omulu, Irocoxóssi, a boiúna mãe feroz. O Batalá que dá força pra brincar muito, todos esses santos e o sairece. Acabou. Tia Seata sentou na tripeça num canto e toda aquela gente. Suando, médicos padeiros engenheiros rábulas polícias criadas focas. Assassinos, Macunaíma, todos vieram botar as velas no chão rodeando a tripeça. As velas jogaram no teto a sombra da mãe de santo imóvel. Já quase todos tinham tirado algumas roupas e o respiro ficará chiado. Por causa do cheiro de mistura budum cote petium e o suor de todos. Então veio a vez de beber. E foi lá que Macunaíma provou pela primeira vez o caxiri temível cujo nome é cachaça. Provou estalando com a língua feliz e deu uma grande gargalhada. Depois da bebida, entre bebidas, seguiram as rezas de invocação. Todos estavam inquietos ardentes desejando que um santo viesse na macumba daquela noite. Fazia já tempo que nenhum não vinha por mais que os outros pedissem. Porque a macumba da tia Seata não era que nem essas macumbas falsas não, em que sempre o pai de terreiro fingia vir Xangô ou Xóssi qualquer, para contentar os macumbeiros. Era uma macumba séria e quando o santo aparecia, aparecia de deveras. Sem nenhuma falsidade. Tia Seata não permitia dessas desmoralizações no zungu dela e fazia mais de 12 meses que Ogum nem Exu não apareciam no mangue. Todos desejavam que Ogum viesse. Macunaíma queria Exu só para se vingar de Venceslau Pietra. Entre golinhos de abrideira, uns de joelhos outros de 4, todas. Essas gentes seminuas rezavam em torno da feiticeira pedindo-a aparição de santo. À meia-noite foram lá dentro comer o bode cuja cabeça e patas já estavam lá no peji, na frente da imagem de Exu que era um tacuru de formiga com 3 conchas fazendo olhos e boca. Ó! Bode fora morto em honra do diabo e salgado com pó de chifre e esporão de galo de briga. A mãe de santo puxou a comilança com respeito e 3 pelocinais de atravessado. Toda a gente vendedores. Bibliófilos pés rapados acadêmicos banqueiros, todas essas gentes. Dançando em volta da mesa cantavam. Bamba querer. Sai aruê. Mongigongo. Sai orobó. Ó mungunzá. Bom a caçar. Vancem a manja. De pai guengue. E conversando pagodeando devoraram o bode consagrado e cada qual buscando o garrafão de pinga dele porque ninguém não podia beber no de outro. Todos beberam muita caninha, muita. Macunaíma dava grandes gargalhadas e de repente derrubou o vinho na mesa. Era sinal de alegrão para ele. Todos imaginavam que o herói era o predestinado daquela noite santa. Não era não.
Nem bem reza recomeçou se viu pular no meio da saleta uma fêmea obrigando todos a silêncio com um gemido meio choro e puxar. Canto novo. Foi um tremor em todos e as velas jogaram a sombra de cunha que nem monstro retorcido pro canto do teto, era Exu. Ogã pelejava batendo tabaque para perceber os ritmos doidos do canto novo, canto livre, de notas afobadas cheio de saltos difíceis, êxtase. Maluco baixinho tremendo de fúria. E a polaca muito pintada na cara. Com as alças da combinação arrebentadas estremecia no centro da saleta, já com as gorduras quase inteiramente nuas. Os peitos dela balangavam batendo nos ombros na cara e depois na barriga, Juque. Com um estrondo. E a ruiva cantando. Afinal a espuminha rolou. Dos beiços desmanchados, ela deu um grito que diminuiu o tamanhão. Da noite mais, caiu no santo e ficou dura. Passou um tempo de silêncio sagrado. Então tia Ciata se levantou da tripeça que uma mazombinha substituiu no sufragante por um banco novo nunca sentado, agora pertencendo para outra. A mãe de terreiro veio vindo. Ogã vinha com ela. Todos os outros estavam de pé se achatando nas paredes. Só tia Ciata veio vindo e chegou junto do corpo duro da polaca no centro da saleta ali. A feiticeira tirou a roupa, ficou nua, só com os colares, os braceletes, os brincos de contas de prata pingando nos ossos. Foi tirando da cuia que Ogã pegava, o sangue coalhado do bode comido e esfregando a pasta na cabeça da Balalaó. Mas quando derramou o efém verdento em riba, a dura se estorceu gemida e o cheiro iodado embebedou o ambiente. Então a mãe de santo entoou a reza sagrada de Exu, melopeia monótona. Quando acabou, a fêmea abriu os olhos, principiou se movendo. Bem diferente de já hoje, não era mais fêmea, era o cavalo do santo. Era Exu. Era Exu, o Romonzinho que viera ali com todos pra macumbar. O par de nuas executavam um jongo improvisado e festeiro que ritmavam os estralos dos ossos da tia, os juques dos peitos da gorda e o Ogã com batidos chatos. Todos estavam nus também e se esperava a escolha do filho de Exu pelo grande cão presente. Jongo temível. Macunaíma fremia de esperança querendo o Cariapemba para pedir uma tunda em Venceslau Pietra. Não se sabe o que deu nele de sopetão, entrou gingando no meio da sala, derrubou o Exu e caiu por cima brincando com Vitória. E a consagração do filho de Exu novo era celebrada por licenças de todos e todos se urarizaram em honra do filho novo do Icá. Terminada a cerimônia, o diabo foi conduzido para a tripeça, principiando a adoração. Os ladrões, os senadores, os jecas, os negros, as senhoras, os futeboleres, todos, vinham se rojando por debaixo do pó, alaranjando a saleta e depois de batida a cabeça com o lado esquerdo no chão, beijavam os joelhos, beijavam todo o corpo do Amoti. A polaca vermelha tremendo rija pegando espuminha da boca em que todos molhavam o matapiolho para se benzerem de atravessado, gemia. Uns roncos regolgados, meio choro meio gozo, e não era polaca mais. Era Exu, o jurupari mais macanudo daquela religião. Depois que todos beijaram, adoraram e se benzeram muito, foi a hora dos pedidos e promessas. Um carniceiro pediu para todos comprarem a carne doente dele e Exu consentiu. Um fazendeiro pediu para não ter mais saúva nem maleita no sítio dele e Exu se riu falando que isso não consentia não. Um namorista pediu para a pequena dele conseguir o lugar de professora municipal para casarem e Exu consentiu. Um médico fez um discurso pedindo para escrever com muita elegância a fala portuguesa e Exu não consentiu. Assim, afinal, veio a vez de Macunaíma, o filho novo do Fute. E Macunaíma falou:
venho pedir para meu pai por causa que estou muito contrariado. Como se chama? Perguntou Exu. Macunaíma, o herói. Uhum, e o maioral resmungou, nome principiado por Matem. Macina. Mas recebeu com carinho o herói e prometeu tudo o que ele pedisse porque Macunaíma era filho. E o herói pediu que Exu fizesse sofrer Venceslau Pietro Pietra, que era o gigante Piaimã comedor de gente. Então foi horroroso o que se passou. Exu pegou 3 pauzinhos de erva cidreira benta por padre apóstata, jogou pro alto, fez encruzilhada, mandando eu de Venceslau Pietro Pietra vir dentro dele Exu pra apanhar. Esperou um momento, o eu do gigante veio, entrou dentro da fêmea, e Exu mandou o filho dar a sova no eu que estava encarnado no corpo polaco. O herói pegou uma tranca e chegou a em Exu com vontade. Deu que mais deu. Exu gritava. Me espanca devagar. Que isto dói dói dói. Também tenho família. E isto dói dói dói. Enfim roxo de pancada sangrando pelo nariz pela boca pelos ouvidos caiu desmaiando no chão. E era horroroso. Macunaíma ordenou que o eu do gigante fosse tomar um banho salgado e fervendo. E o corpo de Exu fumegou molhando o terreno. E Macunaíma ordenou que o eu do gigante fosse pisando vidro através de um mato de urtiga e agarra compadre até as grunhas da Serra dos Andes pleno inverno e o corpo de Exu sangrou com lapos de vidro, unhadas de espinho e queimaduras de urtiga, ofegando de fadiga e tremendo de tanto frio. Era horroroso. E Macunaíma ordenou que o eu de Venceslau Pietro Pietra recebesse o guampaço de um marruá, o coice de um bagual, a dentada de um jacaré e os ferrões de 40 vezes 40.000 formigas de fogo, e o corpo de Exu retorceu sangrando e empolando na terra, com uma carreira de dentes numa perna, com 40 vezes 40.000 ferroadas de formiga na pele já invisível, com a testa quebrada pelo casco de um bagual e um furo de aspa aguda na barriga. A saleta se encheu de um cheiro intolerável. E Exu gemia. Me chifra devagar. Que isto dói dói dói. Também tenho família. E isto dói dói dói. Macunaíma ordenou muito tempo muitas coisas assim e tudo o eu de Venceslau Pietro Pietra aguentou pelo corpo de Exu. Afinal a vingança do herói não pôde inventar mais nada, parou. A fêmea só respirava levinho largada no chão de terra. Teve um silêncio fatigado. E era horroroso. Lá no palácio da Rua Maranhão em São Paulo tinha um corre-corre. Sem parada. Vinham médicos, veio a assistência, todos estavam desesperados. Venceslau Pietro Pietra sangrava todo urrando. Mostrava uma chifrada na barriga, quebrou a testa que parecia a coice de potro, queimado enregelado mordido e todo cheio das manchas e galos de uma tremendérrima sova de pau. Na macumba continuava o silêncio de horror. Tia Ciata veio maneira e principiou rezando a reza maior do diabo. Era a reza sacrílega entre todas, que se errando uma palavra da morte, a reza do Padre Nosso Exu, e era assim. Padre Exu, achado nosso que vós estais no trezeno inferno da esquerda de baixo, nós te queremos muito, nós tudo quereremos. Quereremos. O Pai Nosso Exu de cada dia nos dai hoje, seja feita a vossa vontade, assim também no terreiro da Sanzala que pertence pro nosso Padre Exu, por todo sempre que assim seja, amém. Glória pra pátria Jeje de Exu. Glória pro fio de Exu. Macunaíma agradeceu. A tia acabou. Chicutê era um príncipe Jeje que virou nosso Padre Exu dos século seculoro, para sempre que assim seja, amém. Para sempre que assim seja, amém. Exu ia sarando, tudo foi desaparecendo por encanto.
Quando a caninha circulou e o corpo da polaca virou são outra vez. Se escutou uma bulha tamanha e tomou o espaço um cheiro de breu queimado enquanto a fêmea deitava pela boca um anel de azeviche. Então voltou do desmaio vermelha gorda só que muito fatigada e agora estava só a polaca ali, Exu tinha ido embora. E para acabar todos fizeram a festa juntos comendo bom presunto e dançando um samba de arromba em que todas essas gentes se alegraram com muitas pândegas liberdosas. Então tudo acabou-se, fazendo a vida real. E os macumbeiros, Macunaíma, Jaime Ovalle, Dodô, Manu Bandeira, Blaise Cendraz, Ascenso Ferreira, Raul Bope, Antônio Bento, todos esses macumbeiros saíram na madrugada. Oitava. Veio, a sol. Macunaíma ia seguindo e topou com a árvore Volomã bem alta. Num galho estava um pitiguari que nem bem enxergou o herói, se desgoelou cantando: olha no caminho quem vem! Olha no caminho quem vem! Macunaíma olhou para cima com a intenção de agradecer, mas Volomã estava cheinha de fruta. O herói vinha dando horas de tanta fome e a barriga dele empacou espiando aquelas sapotas. Sapotilhas, saputis, bacuris, abricos, mucajás, miritis, guabijus, melancias, ariticuns, todas essas frutas. Volomã, me dá uma fruta, Macunaíma pediu. O pau não quis dar. Então o herói gritou 2 vezes. Boioio, boioio. Kizama kizu. Caíram todas as frutas e ele comeu bem. Volomã ficou com ódio. Pegou o herói pelos pés e atirou-o para além da baía de Guanabara. Numa ilhota deserta, habitada antigamente pela ninfa Lamoa que veio com os holandeses. Macunaíma pendia tanto de fadiga que pegou no sono durante o pulo. Caiu dormindo embaixo de uma palmeirinha. Guairo muito aromada onde um urubu estava encarapetado. Ora o pássaro careceu de fazer necessidades, fez e o herói ficou escorrendo sujeira de urubu. Já era de madrugadinha e o tempo estava inteiramente frio. Macunaíma acordou tremendo, todo enlambuzado. Assim mesmo examinou bem a pedra mirim da ilhota para ver se não havia alguma cova com dinheiro enterrado. Não havia não. Nem a correntinha encantada de prata que indica pro escolhido, tesouro de holandês. Havia só as formigas jaquitaguás ruivinhas. Então passou Caioanog, a estrela da manhã. Macunaíma já meio enjoado de tanto viver pediu para ela que o carregasse pro céu. Caioanog foi-se chegando porém o herói fedia muito. Vá tomar banho. Ela fez. E foi-se embora. Assim nasceu a expressão a vá tomar banho, que os brasileiros empregam-se referindo a certos imigrantes europeus. Vinha passando Capei, a lua. Macunaíma gritou para ela. Sua bênção, Dindim a lua. É que ela secundou. Então ele pediu para a lua que o carregasse para a ilha de Marajó. Capei. Veio chegando porém Macunaíma estava mesmo fedendo por demais. Vá tomar banho. Ela fez. E foi-se embora. E a expressão se fixou definitivamente. Macunaíma gritou para Capei que pelo menos desse um foguinho para ele aquecer. Peça no vizinho. Ela fez apontando para sol que já vinha lá no longe remando pelo Paranaguaçu. E foi-se embora. Macunaíma tremia que mais tremia e o urubu sempre fazendo necessidade em riba dele. Era por causa da pedra ser muito pequetitinha. Vinha chegando vermelha e toda molhada de suor. Veio era a sol. Foi muito bom para Macunaíma porque lá em casa ele sempre dera presentinhos de BO com acento circunflexo de aipim para sol lamber secando.
Veio e tomou Macunaíma na jangada que tinha uma vela cor de ferrugem pintada com muruci e fez as 3 filhas limparem o herói. Catarem os carrapatos e examinarem se as unhas dele estavam limpas. E Macunaíma ficou alinhado outra vez. Porém por causa dela estar velha vermelha e tão suando o herói não malícia que a coroca era. Mesmo a sol, a boa da sol poncho dos pobres. Por isso pediu para ela que chamasse veio com seu calor porque ele estava lavadinho bem mas tremendo de tanto frio. Veio era sol mesmo e andava matinando fazer Macunaíma genro dela. Só que ainda não podia aquentar ninguém. Não, porque era cedo por demais, não tinha força para distrair a espera. Assobiou de um jeito e as 3 filhas dela fizeram muitos cafunés e cosquinhas no corpo todo do herói. Ele dava risadas chatas, se espremendo de cócegas e gostando muito. Quando elas paravam pedia mais estorcendo já de antegozo. Veio pois reparo na sem-vergonhice do herói, teve raiva. Foi ficando sem vontade de tirar fogo do corpo e esquentar ninguém. Então as cunhatãs agarraram na mãe, amarraram bem ela e Macunaíma dando muitos munhecaços na barriga da bruaca saiu que saiu um fogaréu por detrás. E todos se aquentaram. Principiou um calorão que tomou a jangada, se alastrou nas águas. E dourou a face limpa do ar. Macunaíma deitado na jangada lagarteava numa quebreira azul. E o silêncio alargando tudo. Ai, que preguiça! O herói suspirou. Se ouvia o murmurejo da onda, só veio um enfaro feliz subindo pelo corpo de Macunaíma, era bom. A cunhatã mais moça batia o urucungo que a mãe trouxera da África. Era vasto o Paraná e não tinha uma nuvem na gupiara elevada do céu. Macunaíma cruzou as munhecas no alto por detrás fazendo um cabeceiro com as mãos enquanto a filha da luz mais velha afastava os mosquitos borrachudos em quantidade, a terceira chinoca com as pontas das trancas fazia estremecer de gosto a barriga do herói. E era-se rindo em plena felicidade, parando para gozar de estrofe em estrofe que ele cantava assim: quando eu morrer não me chores. Deixo a vida sem saudade. Mandu sarará. Tive pro pai o desterro. Por mãe a infelicidade. Mandu sarará. Papai chegou e me disse: não hás de ter um amor. Mandu sarará. Mamãe veio e me botou um colar feito de dor. Mandu sarará. Que o tatu prepare a cova dos seus dentes desdentados. Mandu sarará. Para o mais desinfeliz de todos os desgraçados. Mandu sarará. Era bom. O corpo dele relumiava de ouro cinzando-nos cristalzinhos do sal e por causa do cheiro da maresia, por causa do remo pachorrento de vei, e com a barriga assim mexendo com cosquinhas de mulher, Macunaíma gozou do nosso gozo, puxa avante. Que filha duma! De gostosura, gente, exclamou. É. Cerrando os olhos malandros, com a boca rindo num riso moleque. Safado de vida boa o herói gostou e adormeceu. Quando a Jacumande veio não embalou mais o sono dele. Macunaíma acordou. Lá no longe se percebia mais que tudo um arranha-céu cor-de-rosa. A jangada estava abicada na caiçara da maloca sublime do Rio de Janeiro. Ali mesmo na beira d'água tinha um cerradão comprido cheinho da árvore pau-brasil e com palácios de cor nos 2 lados. E o cerradão era a Avenida Rio Branco. Aí que mora Veia-Sol com suas 3 filhas de luz. Vei queria que Macunaíma ficasse genro dela porque afinal das contas ele era um herói e tinha dado tanto bolo de aipim pra ela chupar secando, falou. Meu genro, você carece de casar com uma das minhas filhas.
Ó, dote que dou pra ti Europa, França e Bahia. Mas porém você tem de ser fiel e não andar assim brincando com as outras cunhãs por aí. Macunaíma agradeceu e prometeu que sim, jurando pela memória da mãe dele. Então veio e saiu com as 3 filhas para fazer o dia no Cerradão, ordenando mais uma vez que Macunaíma não saísse da jangada para não andar brincando com as outras cunhãs por aí. Macunaíma tornou a prometer, jurando outra vez pela mãe. Nem bem veio com as 3 filhas entraram no cerradão que Macunaíma ficou cheio de vontade de ir brincar com uma cunha. Acendeu um cigarro e a vontade foi subindo. Lá por debaixo das árvores passavam muitas cunhãs cunhe se mexendo com talento e formosura. Pois que fogo devore tudo. Macunaíma exclamou. Não sou frouxo agora pra mulher me fazer mal. E uma luz vasta brilhou no cérebro dele. Se ergueu na jangada e, com os braços oscilando por cima da pátria, decretou solene: pouca saúde e muita saúva, os males do Brasil são